já estão em casa aí, esse é o desafio mais esperado do século, vou falar, porque o Bruninho vem de 4 vitórias seguidas. E aí eu fiz a enquete nos grupos e na internet, quem poderia pará-lo. A votação foi Capitão Caverna, primeira opção, a segunda, Paulinho de Maceió. Então vamos ver logo na primeira opção o que, é que vai dar. Vamos junto. Deixa aí, fica bem aqui no canto, pra mim é melhor. Tem perigo aqui. Aí para tudo. Opa, vou já dar um jeito aqui, galera. Entendi. Já atrapalha aqui? Não. Tá vendo? Fechou, pô. Passa uma rima no vídeo só. Galera, não, vou ficar esvaziado. Obrigado. Ah, não, ainda não atrapalha não, pô. Não, mas é pros caras virem tomar... Não, eu tô falando aqui, eu tô falando do Bruno. Fala, rapaziada, agora é de verdade. Agora de 18 pontos, melhor de 3. Primeiro, segundo, se tiver empate, iremos para a areia. Vamos lá? Tudo pronto, provado no serviço. Tensão total, jogo musical. Obrigado, Empório Bahamas. Vai começar. Galera, o saque é liberado, ele sabe onde ele quiser na quadra. Tá valendo, 18 pontos, vai. Atenção, sacou o Chuba, que pegou o Caverna, levantou, lá vem o Caverna atacando, porrada, primeiro ponto 1-0 ali agora. 1-0, Juninho do Rio. Vai, Juninho! Bola fora ali, 1-1 game. Pegou o Caverna, levantou, lá vem ele, tiro do Caverna mais uma vez ali. Partida de algum momento, 2-1, é o game. 2-1, Juninho, melhor de 3, pegou o Bruno, consertou pra ele, pegou o Caverna, levantou, lá vem o Capitão Caverna, tiro lá, 3. Game. O jogo está sendo transmitido ao vivo lá no YouTube do CTJF. Pegou Caverna. Bola fora o game.
Cheguei, cara. Porque ele vai vir sentar aqui depois. Eu não posso ficar ninguém, tá? Pegou o caverna. 3-3. O que? Pensa, 3x3 está passando ao vivo lá no YouTube do CTJF. Chegou. Toma. Bola tá murcha ali para o tipo do game, ou cheia demais. Tem outra ali, ó, tem outro. Juninho, tem outra ali, ó, vê se aquela tá boa. Tá cheia demais, né? Tá cheia demais, né? Muito cheia. Para esse tipo de jogo tem que ser uma bola mais lenta. Voltamos à programação normal, o Capitão Caverna no serviço. 4-3, game. Sacou, pegou o Bruno Barros, já veio o Chuba aqui. A piscina chegou o Caverna. Game. Pegou a caverna, levantou. Nossa senhora, que bola foi essa do Capitão Caverna. Tchutchu pra escrever também o nome da fera. 5-4. Cadê? Nossa senhora, Jesus, o homem tá incorporado, mas pegou o Bruno Barro, levantou, lá veio o Chuba. Sensacional. Pegou o Capitão Caverna, levantou, porra de fundo, Bruninho pegou, levantou pra ele, porrada de fundo ali o jogo, 6-5 game. Pô, cadê Maurício? Meia cinco. Bola fora, 7-5. Maurício! Olha o microfone. Bora, Bruninho! Coisa linda, moleque! Joga muito! Vou contar com você no padrão aqui. Rapaziada, deixa a taça no futebol. Cataguase. Fechou. Do lado de Ubato. Nossa! Boa, absurdo! Tá. Como é que tá aí? Caiu. Como é que tá aí? Bom, aqui tá 500 pessoas simultâneas, mas eu joguei o link pra lá, tá ligado? Tá, lá tá 700. 700? Ah, beleza. Aí, pessoal do prédio perguntou pra cá, pô. Pessoal do prédio tem um placar. Placar do jogo nesse momento. 8-8, tudo igual ao primeiro set. Olha essa aí, virada, hein? 8-6, é o jogo. A boa, sacou, pegou. Ah, vem o Capitão Caverna. Pegou o Bruno Barros, conseguiu. Nossa senhora, qualidade é mato ali. Nossa senhora. Pecado, botei peso no moço.
7-8 game. Pegou o Bruno, nossa senhora, que pego. Pegada foi essa. Tiro. Bola do Bruninho lá em cima, bate palmas quem gostou. Você é na resenha, você fala isso? Não, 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 isso não. Não, mas você é lá na resenha, ninguém fala, pô. Lá no Show do Milhão pode tudo. Lá é um lugar pra você levar a sua família. Clima muito hostil. Aí, jogador. Show do Milhão. Faz o filho com ele, vai sair bonito. Eu não tô com ele, não. Tô contra ele. Então. Pegou. Nossa senhora, qualidade é massa. Pegou Caverna, que maravilha. Levantou lá, vem o Caverna. Nossa senhora. 10, 8, game. Não, só ele mesmo, acho que não tem VAR não. Virou 8, 10. Rapaziada, passamos de 500 pessoas na nossa live aqui, mas lembrando que lá no YouTube do CTJF tá rolando ao vivo também, tá? 5 câmeras pra vocês sentirem o clima da arena. Gente. Bora, Juninho! Fica um só, Zé. Tá feio. Muito bem. Fica um rápido só pro placar, porque tá ficando muito na placa. Nossa senhora! Boa, Juninho! Bora! Contra o Bruno. Caverna ficou na fita ali agora. Pra quantos jogos? 9. 11 a 9. 11 a 9. Na frente, Bruno Barros. Um showman. Vem pro saque do Bruno Barros. Não, mas meu, 8 com 6 é foda. 8 com 6 é muito bom. Lá vem o Bruninho, sacou, balanceado, pegou o capitão Caverna, levantou. Lá vai o Tio com o FTV, tiro, que defesa do Pezinho de Bailarina, que é sua marca registrada. Passou no fundo, pegou o Juninho, levantou. Lá vai o Caverna, lá vai o Caverna. Maravilha de defesa, novamente não volta mais. Boa bola, capitão. Bora! Capitão Caverna consegue quebrar mais um, jogo tá 10, 11 game. Ninguém torcendo, só o Bruno fazendo ponto em geral dele. Lembrando que a casa toda aqui tá do lado do Bruno Barros, Capitão Caverna. Cadê o torcedor do Juninho do Rio? Tá aí? Vamos! Bora, capitão! Sacou tiro, pegou. Olha só, agora na torcida. Tudo igual, 11 a 11. Cadê o torcedor do Bruno Barros, hein? Esmagadora a torcida do Bruninho nesse momento. 11 a 11. Alô, Renan, na cobertura. Tamo junto, irmão. Só hoje, aqui é futebol, irmão. Tamo junto, Renan. Que isso, que bola foi essa? Sensacional. Pode bater palmas, pode bater palmas. Meu Deus do céu. Que isso. Alô, Renan, os melhores do mundo estão aqui, cara. Você já viu isso? Depois pode mandar vídeo, eu quero ver. Alô, cobertura! Tá bom, buscou o jogo, tava muito. Chegamos. Pegou o Caverna, nossa senhora, que pegaram a festa do Caverna e lavar o moço. Atacando. Nossa senhora, Jesus! Pingo ali do Capitão Caverna, o jogo tá 12 a 12, é isso? 12 a 12. E nesse momento. Xotremo, falta de um líquido, geralmente é uma cerveja Heineken verde. Vou pedir a moral de cria, periquito. Por qual é, periquito? Moral de cria. Não jogou nada. Chegou feio, qual foi a classificação? Quinto, sexto? Meu Deus! Bela ali. Aos corneteiros de plantão que torce enquanto periquito chegou em quinto, tá?
E chegou bem, né, periquito? Chegou à frente de uma rapaziada, né? Rapaziada, bota peso no moço, pegou o Bruno Schubach, levantou, avalou o Schubach com a rede, na leitura, tava no caverna. Faca na caveira, bola, fora! 13 a 13, é isso? 13 a 13 é o game. Que jogo de futebol, hein? Que escala insano pro Brasil inteiro, tá? Quer ver como é que a hora que a moça vai ficar rota ali, mano? Sacou? 2B. Levantou, lá vem o caverna. Pegou o caverna. O Bruninho levantou. Tiro. Nossa senhora, tiro do Bruninho. Explorou a podre lá do caverna. Olha o 14, 13. E lá vai o Schubach aqui pro serviço. Sabor, Bruno Schubach. Capitão Caverna levantou. Tava inteiro na leitura. 2B. Nossa senhora! Nossa senhora! Que bola foi essa agora do Bruninho? Perguntaram onde é que o Diego interrompeu da moça ali, né? Da voz. Tá ligado desde as 7 da manhã. Né? Ô Jael, fica com você. Quando acabar, você me entrega pra. Sacou, pegou o Capitão Caverna, levantou, a veia ele atacando. Na leitura. Bola do Bruninho ali agora. Da linha de 3, lançou lá na. 15, né? 16, 13. 16 a 13. Ele formou o Desafio Lescado de Sul. Lançado para o mundo. Vocês vão hoje ainda? Pegou, lá vem o caverna, prepara o físico dos caras, é mato, filho. Prepara o físico virou, dos caras, é mato, virou 4-6, vira o game. Vai, Ju, você não correu não, hein? Estamos chegando a 600 pessoas simultâneas em nossa live aqui no Instagram. E lembrando que está rolando no YouTube, CTJF. Lá vai o Juninho, pegou o Bruninho, levantou, lá vem o Bruninho atacando. Nossa senhora! Aí, chapéu. Caralho, que voo, mané! Chapéu, nesse momento, deu um voo aqui agora para salvar o celular. É isso. Estamos vivos e inteiros. Match point 17. 14, lá vem o Bruninho pro serviço. Sacou? Pegou o caverna. Fim de papo, fim de jogo. Final de partida, pode aplaudir, torcedor. Terminou o primeiro set, melhor de 3.